Na hora de comprar gift card, cartões diversos de PlayStation, Xbox, vai em quem é rei no assunto, rei dos coins. E jogos em mídia digital para PlayStation 4, PlayStation 5 no melhor custo-benefício é na Cisney Games. Fala aí galera, beleza? Guto aqui de volta com mais um vídeo para vocês e galera, pro vídeo de hoje eu trago uma notícia que é uma verdadeira palhaçada por parte da Sony. Literalmente a Sony ficou louca, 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 louca. E é isso que vocês viram no título, está pegando de volta jogos já resgatados que você pagou, que sim, você acabou pagando, de volta. Sony está pegando jogos de volta, resumindo é isso aí, né? Eu vou falar disso, qualquer coisa eu vou falar mais de algumas notícias mais pra frente do vídeo, então vamos ficar até o final. Antes de começar, clica aqui embaixo no gostei, isso ajuda demais, se inscreve no canal, ative todas as notificações, no YouTube não manda os vídeos novos pra vocês. Lembrando que até meia-noite de hoje, só até a meia-noite, a promoção aí da... é pra cá. Da Gameflix, que é um valor único, uma oportunidade pra você pagar um valor único e jogar mais de 5 mil jogos durante o ano, e 280 um ano. E 190 6 meses. Jogo antigo, atual, até lançamento estando disponível. Primeiro link aqui embaixo, segundo ou terceiro pro WhatsApp lá pra você tirar dúvida, tá certo? Pois bem, o que que tá acontecendo? Vocês sabem que a gente tem hoje, e não é de hoje, né, na realidade, a Plus. A PS Plus, ela faz parte do PlayStation. E agora, recentemente, a gente começou a ter alguns outros planos Plus, né? Além da Plus convencional, que a gente tinha, que era Plus normal, a gente passou a ter outros planos Plus. Agora a Plus normal se chama Essential, temos a Plus Extra e agora a Plus Deluxe. A Extra e Deluxe nos proporciona um catálogo com jogos pra gente jogar e tal. E eu acho que muita gente deve ser um assinante. Beleza. Algumas coisas está deixando a galera realmente revoltada. Aqui no canal, a gente, quando é pra falar coisa boa, a gente fala. Se é pra elogiar alguma proposta, a gente elogia. Pra falar mal também a gente fala se for necessário. E não tem essa de ficar passando pano na situação e falar, fez, e aí? Pronto, foda-se, não é assim que funciona. Muita gente é afetada com esse tipo de coisa. Afinal, a Plus, ela não é grátis, ela é paga. Mesmo sendo a Plus normal, você paga ela. Você paga ela todo ano, ou mensal, ou trimestral, seis meses, sei lá. A Essential, a Extra e a Deluxe. Pra você ter, você tem que pagar, tá? Enfim, recentemente, alguns jogos dados na Plus Essential, até 2020, por exemplo, há 2 anos atrás, basicamente, quem resgatou esses jogos ali, hoje esses jogos estão sumindo da biblioteca, mesmo você continuando sendo um assinante. Só para vocês entenderem, a Plus normal, que é a Essential, os jogos que são dados no mês, que são 2, 3 ou 4 no mês, esses jogos, eles ficam para você para sempre, se você continuar com a assinatura. Se você for um assinante pra sempre aqueles jogos continua pra você, entendeu? Não é igual a Plus Extra e a Deluxe, porque a Extra e a Deluxe, aquele catálogo que tá lá, aqueles vários jogos, aqueles games lá, mesmo você continuando sendo assinante, se ele sair do catálogo e você mesmo tendo na biblioteca, ele não funciona mais. Porque a Plus Extra e Deluxe é rotativo, jogo sai e os jogos entram. Jogo específico saiu, você continua sendo assinante, ele vai... não vai parar de funcionar, mesmo se estiver na biblioteca. Isso aí já é tudo explicado, a gente sabe, não é disso que a gente tá reclamando aqui. A gente tá reclamando de jogos da Essential tá sumindo. Porque a Essential, você resgatou, você continuou sendo assinante, ela funciona do mesmo jeito. Os jogos funcionam do mesmo jeito. Mesmo que você resgatou, vamos supor, um jogo lá em 2019, 2020 da Plus normal, e você ficou, sei lá, 2 meses sem assinatura em algum período, e depois voltou a ser assinante, aquele jogo ele volta a funcionar. Ele dá cadeado no momento que você tá sem Plus, mas depois que você volta, ele funciona. Então os jogos, resumindo da Essential, é pra sempre, tendo assinatura. O da Extra e da Deluxe saiu, não é seu. Não funciona mais, tá? Aí o que tá acontecendo é o seguinte, primeiramente, quem resgatou o jogo, como por exemplo, o que tá rolando no Reddit, muita gente percebeu, a galera tá puta da vida... é o jogo Greedfall. Esse jogo ele foi dado em 2020 na Plus, tá? E na Plus normal. Muita gente resgatou. E recentemente ele estava no catálogo Extra. E quem resgatou ele no Extra perdeu a licença. Por quê? Porque agora no dia 15 de novembro o Greedfall saiu do catálogo Plus Extra.
E como você tinha baixado ele, meio que deu aquele vínculo e bugou tudo. Tipo, por exemplo, tava na essência, resgatou em 2020, tava na extra, saiu do catálogo extra, ele parou de funcionar. Mas só que o sistema não detecta que você tinha pegado o jogo em 2020 e aquele jogo não pode sair. Ele é da essência e não da extra. Então tá dando esse conflito e a galera tá tomando no na bunda. Tá perdendo o jogo. Então muita gente que joga é simplesmente algo frustrante, né? Então, basicamente isso tá ocorrendo com todo mundo, já que pegou o Redfall, por exemplo, que é um dos jogos que tá acontecendo, isso aqui é com a grande maioria, quem pegou ele em 2020 na Plus Normal, perdeu ele, porque como ele saiu na Extra e ele sumiu do catálogo Extra, quem tinha pegado ele na Essential, foda-se, acabou, não tem mais. E agora, recentemente, pra piorar essa situação, de com força mesmo, o jogo Assassin's Creed, o Valhalla, simplesmente, ele saiu uma notícia que eu até falei aqui no canal, que é uma notícia até ruim, mas normal, porque eu falei que o catálogo Extra e Deluxe, os jogos são rotativos. Ali a gente vê o seguinte, ó. O Assassin's Creed Valhalla, ele está para sair no dia 20 de dezembro, né? Mês que vem. E milhares de pessoas que viu a informação e sabe ali dessa informação que está no próprio site oficial, é a data para ele sair do catálogo, muita gente viu e começou a dar prioridade pro jogo. Pra jogar ele, quem não tinha jogado, baixou pra começar a jogar até o dia 20. Pra jogar, zerar quem não jogou ou não terminou. Só que tá. Muita gente que baixou Assassin's Creed Valhalla também não tá pegando mais. Simplesmente uma palhaçada. Porque se é dia 20, olha só, dia 20, ele vai sair dia 20. Muita gente baixou ele agora recente, baixa e tudo. Mas só que o game fica com cadeado. Não tá funcionando. Exatamente, não tá funcionando. E segundo os relatos de muitas pessoas que entraram em contato com o suporte da Sony, diz que em entrar em contato com o suporte, falou, ó, tô com assinatura extra, o Assassin's Creed Valhalla baixei e o jogo não tá funcionando. Tá com cadeado. A pessoa vai lá, faz aquela maracutaia toda, renova as licenças pra ver se volta e nada adianta. Aí a pessoa liga no suporte, segundo o relato de várias pessoas que ligou, e os atendentes do suporte falou que o Assassin's Creed Valhalla saiu do catálogo. Então ele tá aparecendo pra baixar, mas pega um cadeado, ou seja, não tá funcionando. E isso é uma mentira, porque se no site oficial tá falando dia 20, por que saiu agora, recente agora? Que eu saiba, a gente ainda tá em novembro, né? Hoje falta um dia pra acabar o mês, amanhã é dia 30, depois acabou o mês. Então assim, não é 20 de dezembro, já saiu, não tá especificando no site e na própria PS Plus, que é dia 20 de dezembro, já saiu. E os próprios atendentes falam que já saiu, entendeu? Cara, que é isso, mano? O sistema tá quebrado. Simplesmente a PlayStation, no caso a Plus, tá quebrada. Né? E isso é lamentável, porque a pessoa tem o serviço, viu a informação, beleza, saber dia 20 sai, o cara vai jogar e não consegue jogar o jogo. Isso é basicamente uma palhaçada, uma mentira. Isso é mentira da Sony, a Sony engana, tá enganando. Porque se fala uma coisa e sai antes, sem especificar nada, isso é um engano pra todos os consumidores, isso é de fato, entendeu? Então assim, a gente não pode passar a mão, a gente não pode passar o pano nessa situação aí não. O pessoal tem que reclamar, a gente tem que reclamar, sim senhor. Saber que a gente tem o catálogo rotativo, jogos sai, jogos entra, é uma coisa. Agora tirar antes da hora, aí não, meu amigo, aí não. E agora com o caso aí do outro jogo que foi o Redfall e vários outros jogos antigos têm as possibilidades de sumir da sua biblioteca porque agora tem os novos planos, é outra palhaçada também. Porque muitos jogos que foram dados ao longo dos anos na Plus normal está disponível hoje na Plus Extra e Deluxe. Aí agora eles vêm para Plus Extra e Deluxe, ele sai do catálogo, some da sua biblioteca. Que negócio é esse? A Plus normal, os jogos é para sempre, desde que você seja um assinante. Então assim, palhaçada isso por parte da Sony, entende? E ó, o que me deixa revoltado com isso é porque a Sony ela não falou nada até agora. Ela finge que nada tá acontecendo. O pessoal tá louco aí na internet, tá reclamando. E a Sony nada de falar nada, tá fingindo que nem existe. Então ó, vamos continuar fazendo barulho, vamos reclamar. E eu quero a opinião de vocês aqui embaixo nos comentários. Aconteceu com você?
Ou como é que vocês pensam? Comenta aí. E o vídeo foi esse. Eu ia passar mais algumas notícias desse tempo, mas não vai dar tempo. Deixar pra amanhã, beleza? O vídeo foi esse, galera. Tamo junto e até o próximo. Ah, antes de acabar, eu tinha esquecido. As promoções Black Friday, pra quem tá querendo pegar um joguinho novo de PS4, PS5 aí, lá no site, até hoje, meia-noite, do dia 29, beleza? Eu vou deixar na tela pra vocês aqui bem rápido, vocês podem pausar pra ver com os valores. São todos esses games. Tá no primeiro link aqui na descrição. Apertou, vai dar de cara com a categoria com todos esses games aí, tá? Mais esses também, vocês podem pausar. E mais esses também. E a assinatura Flix, que vale a pena demais. Só hoje até meia-noite, beleza? Galera, o vídeo foi esse. Valeu a todos e até o próximo. Falou! Fui!